A 66 e a F nós tem de monte. Aquele ronco que elas escutam de longe e se pergunta qual que é a fita desse bom. Fala galerinha que assiste no meu canal, tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui para gravar um bike vlog, galera. Bike vlog. Nós vai dar uma volta na cidade. É isso daí, mano. Pausa aí, mano. Né? Comecei. Bora. Vem devagar, Diogo. Mano, eu vou cair, gente. Eu tô filmando aqui, ó, Cristiano. Bora descer, bora. Vem devagar, ô, serão, Diogo, serão. Ó, o cara tá surfando. Vai! Eita, freula. Ô, nem não é o Cristiano daqui. Ô, Cristiano! Manda devagar, mas não tem que reclamar que tá muito lerdo, não. Diogo morrendo. Caralho, muito vento na cara. Vou chegar ali, né? Vou chegar. Aprendeste? Olhando. É, não, você é pesado pra caramba, mano. Pula. E... Salve. Agora não vai descer uma ladeira, aquelas bem grandes. Eu vou morrer. Pausa aí, moleque. Eu sei. Nós vai descer e adrenalina pura, tá Ai, ligado? caraca. Bora. Então já vai morrer. Eu vou morrer. Aqui tá fazendo caatinga. Ai, creio. Fala nada pra vocês, só observa, tá ligado? Desce surfando. Ó, quebrar a mola, hein? Ó, quebrar a mola. Vai acelera. Nossa, que adrenalina pura, moleque. Que adrenalina pura. Uma moto. Tô sentindo uma treta. Cara, desce aí, mano, tá pesado. Ô, Cristiano. Desce surfando aqui, vamos ver. Ô, Cristiano. Desce surfando aí pra você ver. Desce aí. Daí lembrando, Cristiano do grau, parça. Vai não, mano. Então, galera, se for o vídeo, se você gostou, deixa o like, compartilha com seus amigos. E nós vai gravar também. Rolê com os colegas, fazer uma trilha de boa. Andar Então, se for o vídeo, Clementina. se você gostou, se inscreve no canal do canal JP, DJ Gamers.